por assistir até aqui. Eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Por favor, não se esqueça de deixar seu like e seu comentário aqui também, tá bom? E se ainda não for inscrito no canal e gosta de ASMR, ASMR de comida, te convido a se inscrever. Toda semana tem vídeo novo aqui, tá? Toda semana mesmo, tô bem pontual. Não pode me acabar, porque as coisas quando tá indo bem, depois do nada começa a dar mal. See you.